O carro voador elétrico Model A da Aleph Aeronautics está próximo da realidade. Estando em pré-vendas nos Estados Unidos ao final do ano passado, o modelo com motorização elétrica de decolagem e pouso vertical EVTOL é o primeiro do gênero a receber certificação para uso no mercado norte-americano. Trata-se da Certificação de Aeronavegabilidade Especial da Administração Federal de Aviação do país FAA. Às ruas e aos céus, chega a partir de 2025. A Aleph Aeronautics divulgou que o modelo, testado pela empresa desde 2019, tem 8 motores elétricos. Canal Universo OVNI. Inscreva-se!